Ora que bandido está no poder. Banco na comprado para amigos de Sissoko. Anta? Você tem que resolver o problema tudo de dívida que tem lá entre o bim de banco. Quem que dívida? Quem que o dívida? FMI e Gigi. Passão que o Estado tem lá. Para resolver a dívida que empresários têm com o banco. Estado certo. Porque Estado quando vai para tomar dinheiro para começar a pagar empresário. Não. E não resolvido logo o problema lá no banco. E é isso que passa para a informação limitada que tem através de quem de direito. E assim que cedo. FMI que exige para resolver que problema para Estado quando toma aqui ação e vai fazer outra coisa aqui. Para resolver que problema de dívida que tem aqui empresários. Que empresários tem aqui banco. Para Estado, para resolver esse problema aqui de dívida também. Que tem aqui empresário, e a única forma que não é fazido. Nenhum pesca vai na conta de ninguém. Nenhum pesca vai na mão de ninguém. E é isso que passa. Mas inexplicado de melhor maneira para quem do direito. Ok? Mas é tem ele como, é acha como esse truque na manga novo que tem, né? Que o truque pega de bater governo, que o truque pega de como o governo apresentar orçamento de governação tarde, que ele pega. Pensa, é na tenor arranjamento outra solução sempre, é na bem sempre. Não desliga, vale pena para ninguém panicar. É governo que traz 6 bilhões para dar ninguém. Mesmo que traz, e 11 empresas que estão nessa situação. 11! Então, para que 11 empresas que podem tomar 6 bilhões? Um único empresário na grupo Malaika e toma 6 bilhões. Qual que diferença? Qual que diferença? E é isso que passa na parte de... Na parte que diz respeito a 6 bilhões de fama. Para lembrar também, como... Ora que não fazia oposição. Porque não está cuidando lado que não fazia para ele. Papel também... De um lado. Papel de coisas que está bem. Que é seu objetivo e só atacar a governação do PSGC. Ataca a governação de pé aí ter arranca. Só. Que la cana leva vos ninco. Acabou de dar na partido. Porque o partido e precisar dele na todo o país. É que o país democrático tem que ter diferentes partidos. Para ver de que lá que põe partido estilo. Apesar, madem, e criaram na indisciplina. E gente que indisciplinados que querem respeitar a regra de partido onde é que estava nele. Que até outro nome que não pude chamar eles. Vou desculpar. Indisciplinados. Que cumprir regra. Na partido que está nele. Expulsado. Até alguns deles que é expulsado. Bari paga lebels. E vai juntar aqueles que é expulsado. É queria ser madem. Não tem um partido indisciplinado. E que pode ter outro comportamento que não estranha a população. E um partido que parte na indisciplina. Então, por isso, ela continua a ser indisciplina. Na qualquer lugar que está, ela continua indisciplina. Aquilo que se é ato. É que podia mudar. É bem que tribalismo, é bem que religião. Por não, e gente indisciplinado, que bem para rebentar que não bem, si, mama que não tem na Guiné. Aquilo que se é objetivo. Então, que não preocupa com o assunto de Madem, aquilo que nasceu ser forma de governar para todo o tempo. A não ser é bem ganhar outro líder. Talvez não consiga mudar, mas ainda tem a guerra lá. Porque o objetivo desse é partido e é que criaram para ele. Desestabilizar, tentar arranjar voto através de dividir a população, tentar arranjar voto através de papel de religião, e acha como assim que não consegue. Então, por isso, e acaba ali pena. Quando opera outro curso que não te ensina de melhor, nada. Povo com mistérios, na poder, ainda está chegando só através de força, golpe, nunca é que não chega poder. Esse sobre Madem. Enquanto o Partido Luz que falaram com o Partido Luz, que ninguém se entende e paga já. Um grupo de jovens, sim, não são. Um grupo de jovens, sim, não são. Jovens que estão dando uma esperança, como jovens formados, é na ti, sim, não custa de novo na política. Deus obrigado. Povo percebia essa situação. Povo compreendia. É grupo de gente que está bem sempre, doutores, é que iria partido tentando ganhar gente. Nada. Deus obrigado, povo que deles nenhum assento na Assembleia. Nenhum assento, Deus obrigado. Porque é que presta.
É que manda povo com eles. Então se povo com... Povo tem assim... Gente que mandata. Papá está defendendo eles na Assembleia. Apesar que deputados de Madden Tabaila é na papia só de... É na papia só de prejudicar o povo. Mas primeiro é mandatado para o povo. É mandatado para representar o povo. Não, é partidos que mandataram.